Muito boa noite. Obrigado por terem vindo para a gente poder fazer essa troca linda. E essa primeira música se chama Piro Piro. É uma música de um trabalho que eu tenho que se chama Voar do Oscilar, que é uma instalação de arte contemporânea em parceria com o artista plástico capixaba Rick Rodrigues. E a gente trabalhou um pouco dessa coisa do ruído, né? E do ruído e da delicadeza do handpan, porque essa música foi feita em homenagem ao pássaro, que se chama pirupira, uma espécie marinha. Então, a gente tem muito essa coisa da degradação, devastação, que, enquanto eu estava gravando essa música, que eu gravei em loco, então, gravei à beira da pedra com o pássaro, olhando ele assim, a 5-6 metros de distância, toda aquela beleza do oceano e o pássaro ali, mas, ao mesmo tempo, a gente via um pouco de lixo. Então, tem esse paradoxo, né? Então, a música veio para trazer um pouquinho disso. Essa coisa da delicadeza, do ruído, que a gente começa com um sol de oceano teoricamente limpo, e depois isso se torna um ruído, e sai, e a gente lembra que a natureza é sempre mais bonita. Então, muito obrigado, mais uma vez, por estarem aqui. Obrigado, Filafro, essa orquestra maravilhosa. Palmas, por favor. E vamos começar essa junção maravilhosa de handpan, percussão e música ancestral. Por favor, maestro José Polia.
Bom, essa foi Samotrace, que eu fiz pensando na Vitória Alada, né? Vitória de Samotrace, essa mulher fantástica que não tem rosto e, ao mesmo tempo, faz disso dela qualquer mulher. Porque qualquer no melhor sentido. Ela pode ser toda mulher, né? Depende do nosso imaginário. Principalmente quando a gente pensa em Brasil e pensando nesse encontro. A gente tem tantas mulheres pretas sem rostos, né? Então... essa música passeia por um pouco disso. O próximo som, a próxima música, está no disco que se chama Pomar. Inclusive, ele é um single, foi lançado agora, né, se chama Vento e Areia, mas tem o disco todo pronto, já prensado, inclusive, para quem gosta do trabalho aí, vai ter lojinha no final com esse disco, e essa música está nele. Então, Vento e Areia.
Massa, valeu. Agora a gente vai cair um pouco na música brasileira mais tradicional, digo no sentido de fugir um pouquinho do handpan, mas para mostrar o que me influenciou, né? O que me influencia enquanto compositor, arranjador. Então agora a gente vai fazer um choro que se chama Kaiá. E é uma homenagem a um grande compositor de choro também, Cachimbinho. Eu peguei um trecho do choro dele, fiz a citação e compus o resto do choro. Vamos lá. Thank you.
Muito obrigado. Choro é sempre bom, né? Sou suspeito de falar, porque eu vim daí. E continuando nessa onda de música brazuca mais tradicional, agora vamos um pouquinho para o Nordeste, né? Que a gente tem um shot muito gostoso, mas com essa influência totalmente da música afro-brasileira e com essa transformação também para a música sinfônica, afro-shot. Lembrando que a Kayá está no mesmo disco de Vento e Areia, tá bom? Quem quiser adquirir, tá lá, só lembrar, tá aí na lojinha na saída.
Muito obrigado. Música brasileira é sempre bom demais, né? E eu acho que a Patrícia deve estar por aqui já, com alguns recadinhos da internet, que ela está fazendo esse intermédio com o pessoal que está assistindo online. Muito obrigado a vocês também aí de casa. Então, se estiver pronta, tiver os recadinhos, Patrícia, por gentileza, Patrícia Palumbo. Com licença. Boa noite. Boa noite. Bem-vindos, bem-vindas e bem-vindos todos aqui, todos. Uma alegria ter esse teatro cheio às terças-feiras, é sempre muito bom. E hoje está uma coisa, né? Maestro, que coisa mais linda. Essa orquestra, realmente, estou muito embevecida com o que eu estou ouvindo, realmente. São muitos tons, né? É muito assunto, né? Que vem daí. 20 anos de Filafra, é isso mesmo? Coisa linda, maravilhosa. Muito obrigada, Lucas, por trazer para a gente aqui essa maravilha. Imagina, eu que agradeço a generosidade e disposição de toda a orquestra, do maestro Josué, porque juntar um grupo grande já é difícil. Um grupo grande de excelência, mais difícil ainda. Não, então, com certeza, estar aqui hoje com esse grupo é uma honra. Muito obrigado. Muito da pesada mesmo. Como é que pintou essa ideia de fazer esse som, esse show junto com a Filafra? Como é que foi que era? Pois é, eu estrei esse concerto com a Sinfônica do Espírito Santo e aí falei, agora vamos pôr para a rua, né? Uhum. Quero fazer muito em São Paulo. Aí eu comecei a pensar quem se identificava com o som e eu conheci o maestro na faculdade. Ah. Aí, na hora, eu pensei, ele já tinha Filafra desde então. E eu fiz o convite, ele prontamente aceitou e falou, cara, pode ficar tranquilo, a gente vai com o que há de melhor e vai ficar muito bom. Então, foi assim que essa parceria se deu e, com certeza, eu sou um, né? Na verdade, eu que toco com a orquestra, não a orquestra comigo, porque a orquestra tá pronta e eu que entro no som da orquestra, né? Então, para isso acontecer, a gente precisa de muita dedicação, disposição, porque realmente não é fácil. São 20 agendas para conciliar horário, um lugar grande para ensaiar, e todo mundo super se dispôs a tocar os meus arranjos também. Enfim, então, é uma parceria muito gostosa. Essa é a orquestra completa, maestro? Não. Eu vou chegar perto dele, vocês me dão licença. Ah, tem ali o microfone, perfeito. Não. Essa não é a formação maior. A gente tem formações com orquestra... já chegamos a tocar na Praça do Correio, no Dia da Consciência Negra, com 160 pessoas no palco. Que demais! Tem o vídeo, inclusive, na internet, a gente com Happy Nude e tal. Naquele dia eu estava tocando piano. Aham, chique! Que lindo! Precisamos seguir, gente. Muito. Acho que vocês já até seguem, né? Eu que sou meio, assim, iniciante, pelo jeito, mas, assim, virei fã. Bom, registrar que a gente tem uma audiência grande pelo YouTube, né? Hoje a casa está cheia aqui, mas a gente tem milhares de pessoas que assistem a gente toda semana. E hoje tem, de Minas Gerais, pessoal de São Sebastião do Paraíso, de Divinópolis, tem gente do Ceará, da Alemanha, da Argentina, de São Caetano, aqui pertinho, de Florianópolis e de Pombal, na Paraíba. E aí eles mandam algumas perguntas. Primeiro, o João Paulo quer saber sobre o seu primeiro contato com esse instrumento, o handpan. Lucas, por favor. Ah, massa. Então, eu conheci esse instrumento com o Caíto Marcondes, quando eu estudava na EMESP. Eu fiz percussão lá, popular, aí o Caíto apareceu com esse instrumento, com esse disco voador, isso lá nos idos dos começos dos 2000, né? Eu falei, mas onde que liga? Como é que sai esse som, né? Cadê o plug? Exatamente, acende luzinha, como é que é? E aí eu falei, um dia ainda vou ter oportunidade. E desde então ficou na minha cabeça. Em 2017, quando a gente começou a ter a produção no Brasil, eu entrei na fila de espera e adquiri esse instrumento. É o Giancarlo Borba que faz. Exato, o pessoal da Pampiano, super gente boa, são parceiros também. Esse já é meu segundo modelo. Está assistindo a gente lá pelo Massa. YouTube. Massa, beijão para o Gian, todo o pessoal da Pampiano. Muito legal. E aí tem duas pessoas que assistem a gente, eu sempre confundo, eu sempre chamo de ouvinte, mas não é ouvinte. O pessoal que está vendo a gente pela internet, tem a Inês e o JP, que eles começaram uma discussão ali no chat. Se esse instrumento te leva a tocar sorrindo,
ou é uma coisa sua mesmo? Aí a Inês diz que o instrumento faz algo com a gente. Então, eu queria a sua opinião sobre o debate que está rolando lá. Rapaz, aí é meio difícil, mas vou tentar responder. É uma recíproca, né? A gente fica feliz em tocar o instrumento e, ao mesmo tempo, se a gente não tiver essa energia boa, não vai sair som do instrumento, por melhor que seja. Então, acho que é uma troca mútua aí. Bom, eu queria que você falasse um pouco do Pomar, né, que é aquele disco incrível que você mandou para eu ouvir, inclusive, há um tempão atrás, e que tem uma coisa de efeitos, de grooves, uma coisa também meio eletrônica na parada, né, uma ambiência. Assim. Fala um pouco mais sobre ele. Claro. Gente. É um trabalho em parceria com o Thiago Gomes, um grande pianista, que eu acho que o Fábio tocou com ele também, o Fábio Leal, né, no disco do Hermeto. Opa! Enfim. É conhecidão aí, segura a emoção. E, enfim, é um grande pianista, amigo meu, a gente concebeu esse disco em duo, né? Sim. De piano e percussão, mas temos outros instrumentos, né? Como violoncelo, uhum. Temos instrumento de sopro, mas o carro-chefe é percussão e piano, é muito inspirado no Dança das Cabeças, do Naná, que é violão e percussão, e ora piano e percussão. Mas com essa coisa da mistura. A gente tem muito do sintetizador, essa mistura boa, de handpan com sintetizador, e, de repente, você tem sintetizador e ilu. Então, a gente aponta vários caminhos de sonoridade das nossas referências, e o Acaiá, que a gente tocou, que é esse choro, e o Vento e Areia estão lá nesse disco, no Pomar. Muito bom. E esse repertório hoje aqui é a premiere, né? A primeira vez que a gente tem. Exato. Vocês tocando juntos, a Filarmônica e você trazendo essas composições. Total, e Vento e Areia, eu nunca toquei ao vivo, nem depois do disco, nem eu e o Thiago tocamos ao vivo ainda essa música juntos, ao vivo já estreiei com pé genial. Direito aí. Noite histórica, gente. Bom, então é isso, a gente está transmitindo ali pelo YouTube, ainda tem mais show pela frente. Espero vocês aqui toda terça-feira, ou presencialmente, ou então assistindo a gente pela internet, porque é sempre muito, muito bom, eu juro. Eu estou falando a verdade. Querido, muito obrigada, Lucas. Está lindo o show. Espero que eu vou te acompanhar agora. Vou deixar vocês com o maestro José Poli, a Filafro. Olha que vão chique. Apresentar composições do maestro, enfim, a sonoridade da orquestra de uma forma, não diria mais pura, mas, como eu falei, a orquestra já tem muitos anos de existência, já tem toda uma sonoridade. Então, agora é o momento que vocês vão poder curtir a Filafro em sua essência também. Viva. Te acompanho aí, Patrícia. Então, venha. Gente, até já. Muito obrigada. Obrigadão, obrigado.
Pixinguinha é sempre Pixinguinha, né? Essa questão da empatia com a gente, né? Não tem como deixar ele fora, né? A próxima música é Gershwin, é um prelúdio. Thank you.
Vamos para o Nordeste. Eu fiz uma viagem para Pernambuco, percorrendo Pernambuco em 2011, e aí eu retornei um pouco mais nordestino, né? Que eu acho que já sou, já. Thank you.
Eu acho que todo mundo tem aquela fase na vida sobre crises existenciais. Aí, no caso, eu escrevi essa música, que é Reflexões, Pequenos e Importantes Momentos. Aquele momento. Acredito que seja aqueles, sei lá, 10 minutos, pelo menos comigo é assim, né? A crise é muito rápida porque não dá tempo. Brasileiro tem que voltar a correr de novo, que vem pandemia, vem um monte de coisa, para não falar outras coisas. Tá bom? Então tá bom. Thank you.
Bom, esquentou a alma, agora vamos esquentar o corpo de novo. Thank you.
Ai, ai, quase que eu esqueço de voltar. Estava ali curtindo o som. Falei, opa, temos que voltar. A gente vai chegando ao final do nosso concerto. Obrigado. E a gente não podia deixar de agradecer todo mundo que está trabalhando para que isso aconteça de forma tão linda. Então, primeiramente, eu quero agradecer a toda a equipe do SESC, que está desde as 10 da manhã aqui montando esse cenário, que, se eu não me engano, acho que é o programa com mais quantidade de músicos que aconteceu até agora no Instrumental SESC, nesse novo formato. Então, muito obrigado de coração. Agradecer todo o pessoal da administração, enfim, em nome da Renata, Lígia, Silvia, Lena, todo mundo que trabalha. E começando aqui com a nossa equipe do dia também, a pessoa muito importante, né? Assim como o pessoal da luz, que está fazendo essa iluminação linda, o pessoal da transmissão, para quem está em casa, muito obrigado. E no som, Adonias Júnior. Muito obrigado, Adonias. Agradecer ao pessoal que sempre me acompanha. Então, hoje eu tenho o prazer de ter minha família aqui. Obrigado, família. E é bom, porque tem família aqui de São Paulo, a família Capixaba, Zati, Cipriano, Hamilton Loureiro. Já aproveito para emendar aqui também que a Zati trabalha no ateliê Picapano, que faz o figurino. Brigadão. Vários amigos e, enfim, pessoas que eu admiro demais, como eu vi aqui a Lambadia, obrigado por ter vindo. Grande músico que pisou esse palco também, Cássio Soares, Robson Pova, meus amigos aí de toda a vida, que estão sempre contribuindo para o trabalho acontecer. As produtoras, né? A produção da Filafro com a Águida Amaral, aqui, Wagner. Enfim, todo mundo da produção, obrigado demais. Pessoal que trabalha comigo na produção, Michael e Yuri, a minha companheira de vida e faz tudo também, que incentiva ali o sonho e trabalha em todas as funções quando preciso, Juliana Cipriano. E, claro, mais uma vez, quem faz o espetáculo acontecer, né? Essa gama de músicos maravilhosos. Obrigado, Filafro. Obrigado, Maestro José Polia, de coração, pela generosidade de tocar as músicas e os arranjos. Obrigado por tudo, gente. Obrigadão. Obrigado, Lucas, pelo convite. Imagina. Uma maravilha. Eu acho que a orquestra está crescendo demais com esse espetáculo. É muito talentoso, né? Lucas é bem talentoso. Vocês viram e vão ouvir mais músicas ainda dele. Está novo, bem novo, vai compor muito ainda, ainda bem. Obrigado. Obrigado a você, maestro. Toda a orquestra, mais uma vez. Filafro, Maestro José Polia. E vamos para o próximo som. Eu gosto muito dessa música, se chama Mirlo. Tem um toque espanhol, um toque flamenco, enfim, vamos lá. Thank you.
Bom, para a gente bater o palmo, a gente entende que é bis. Vamos lá. Um maracatu, já tivemos um maracatu aqui, mas vamos fazer mais um maracatu, porque é sempre bom. Among Tropics. Thank you.
Bom, eu queria... Faz tempo que a gente toca com uma amiga nossa aqui, aniversariante de hoje. Uma palma para ela. Obrigado, gente. Até a próxima. Quem quiser seguir é Lucas Martins Music com 2 C's. E vamos que vamos. Valeu. Obrigado, Filafro. Obrigado, maestro.